Olá pessoal, boa noite. Eu dei uma barbeirada aqui e acabei derrubando a live. Agora nós estamos reiniciando. Mas antes disso, eu vou procurar aqui pegar o link e já vou passar. Nós estamos reiniciando. Mas antes, deixa eu ver aqui, colocar na minha página pessoal também do Facebook. Deixa eu ver aqui, que eu tenho seguidores dentro do blog e também na página pessoal. Aí, ó. Tá aqui. Aí, pessoal, desculpe a minha barbeiragem aí, ok? Então, vamos lá. Estamos iniciando mais um programa, O Ponto da Política, que vai ao ar da cidade de Piraquara para o Brasil e para o mundo. Hoje é dia 2 de agosto de 2021, são 19 horas e 41 minutos, e eu sou o Chicão Somavila, editor deste programa. Na conexão de hoje, no bate-papo, está Aloizio Nascimento. Ele é cientista político, é relações internacionais também, né? E assistente social. E ex-candidato a prefeito de Pinhais nas eleições de 2020. Na pauta de hoje, nós vamos falar sobre o que é a renda básica, um projeto aí, e as eleições internas no MDB do Paraná. Aloísio, tudo bem com você aí? Tudo bem, Chicão? Boa noite a você. Obrigado mais uma vez pelo convite de poder participar do seu programa, né? Me sinto muito honrado em poder estabelecer esse bate-papo aí interessante com você. E boa noite a todos que nos assistem aí pelas redes sociais. Legal, legal, Aloísio. Aloísio, como sempre eu faço no início de cada programa, independente da pauta, eu puxo um assunto que eu chamo sempre do título Esquentando os Tamboris. Então, vamos lá. Aloísio, o presidente Bolsonaro, ele impôs um sigilo, olha só, de 100 anos sobre as informações dos crachás de seus filhos. O vereador Carlos Bolsonaro, do Republicanos do Rio de Janeiro, e do deputado federal, filho dele também, Eduardo Bolsonaro, do PSL de São Paulo. No entanto, Bolsonaro exige, luta e quer a todo custo, né? Ele diz que era a transparência das urnas eletrônicas, né? E levantou a polêmica aí do voto impresso, voto auditável. Inclusive atacando o STF, ministros aí nas passeatas, fora os 11 e não sei o quê, querem acabar com as instituições, né? Ele quer abertura de um lado e fechar as informações sobre a família. Mas tem um detalhe, né? De 1996, quando foi implantado o voto pelo sistema de urna eletrônica, ele e seus filhos, quando se candidataram, foram eleitos por esse mesmo sistema. Agora, eles são contra a urna eletrônica, enfim. E eu peço assim, como que você analisaria o posicionamento do presidente nesse sentido, né? Ele faz de conta que não sabe, que o voto já é auditável via boletim de urnas, pela Polícia Federal, enfim, e por outros órgãos oficiais, ou é somente para manter seus seguidores sob as rédeas das suas ideias e, com isso, implantar o caos social. Antes de você responder, eu peço, por favor, só quero mostrar um link aqui, Aloysio, só um link eu vou mostrar aqui da matéria. Eu gosto de falar e mostrar o que está acontecendo, da onde que vem, enfim, está aqui, ó, Jornal Estado de Minas, está aqui, ó. A data está aqui, ó, 31 do 7, está aqui em azul, aqui eu selecionado. Bolsonaro impôs sigilo de 100 anos aos crachás de acesso aos filhos. É até bom que tenha os bolsonaristas assistindo e tal, para ver, para que eles possam comparar. Pô, vem cá, por que que ele quer sigilo aqui
e desconfia do voto nas urnas, porque às vezes tem muita gente que acredita, legal, que quer também, agora tem outros que vão no embalo. Mas então eu coloquei essa matéria aqui só para a gente comprovar que saiu na imprensa. Como que você analisaria essa situação? Bom, Chicão, é no mínimo contraditória, né? Não que... Eu entendo, né, que por medidas de segurança, a família de um presidente da República, qualquer presidente da República, nesse caso, não é a situação do Bolsonaro, tem que ter, por questões de segurança, informações sobre ele e seus familiares preservadas. Eu só não compreendo o porquê de um sigilo de 100 anos, né? O que né, pode estar acontecendo e que carece de um tempo tão elástico. Acho que aí tem um exagero, e acho que o exagero, né, é proposital no sentido de atrair holofotes para uma questão extremamente banal, ou pelo menos tem que ser banal, né? Não creio que tenha algo, pelo menos é o que esperamos, que tenha alguma coisa estranha que esteja acontecendo dentro, né, do Palácio do Planalto ou do Alvorada, não sei qual... enfim, os espaços, né, íntimos das residências oficiais que os familiares do presidente Bolsonaro estão frequentando, e nem os horários, né, que eles têm frequentado esses espaços. Mas eu acho que, sei lá, um ano, dois, no máximo, estaria de bom tom, não necessita mais do que isso, não. Que aquela velha máxima, quem não deve, não teme, não creio que... Pelo menos não é de se esperar que tenha alguma coisa esquisita, né? Para um sigilo tão elástico. Agora, com relação ao processo, né, eleitoral no Brasil, que há mais de duas décadas, né, ele vem se aperfeiçoando, se tornando cada vez mais seguro. Agora, já estamos aí no processo das digitais, né? A pessoa tem que ir lá colocar o dedo e tal. Ele é muito avançado. E é muito seguro. Né? Então, e vindo de alguém que está dentro do processo do sistema eleitoral há mais de duas décadas, né, como o presidente Bolsonaro, como disse, no mínimo contraditório. Né? Ele sabe que o sistema funciona, ele sabe que os procedimentos são corretos, ele sabe que no processo anterior, quando eram as urnas, existiam aí mais fraudes, em especial no Rio de Janeiro, né? Brizola que o diga. Então, e pior de tudo, né, é fazer toda essa série de acusações e não ter prova nenhuma. Isso que eu fico mais intrigado é com isso, né? Todas as falácias, tantas coisas, daí chega lá e fala: não tenho prova. Eu acho que isso é um pouco brincar com as instituições, né? Um pouco temerário, acho temerário. É uma irresponsabilidade. É uma responsabilidade. Viu, Luiz? Só para também complementar, assim, ele já impôs um sigilo de 100 anos, o negócio dele é 100 anos. 100 anos, é 100 anos. Então, da vacina dele. A vacina só vão poder saber se ele tomou ou não em 100 anos. Pô, que irresponsabilidade. Mas essa agora, e como você está falando mesmo também, né, ataca o STF, ataca as instituições, põe o povão dele na rua e não sei o quê. A impressão que dá é que ele quer criar o caos social mesmo, né? É uma estratégia que eu suponho que seja de marketing, um marketing meio esquisito. Por outro lado, tem tons, né, pitadas medievais, né, na época das trevas, que tínhamos essas coisas, por 100 anos, ninguém vai saber, vai ficar trancado no calabouço. Era o tempo dos grandes sigilos, é a Idade Medieval, né, que as coisas tudo ficavam obscuras e ninguém se falava nada. Numa época de tanta informação, de tanta transparência, é no mínimo curioso, ou por que esconder por 100 anos? Você colocou bem da vacina dele, tem lá o Exército também, uma instituição, né, como o Exército, colocar 100 anos o processo
Pazuello. O ex-ministro da Saúde, do Do Pazuello. Pazuello, ali é tudo 100 anos, é de 100 para É cima. tudo 100 anos, é um negócio muito esquisito, né? Esquisito. Caramba. Daqui a 100 anos o pessoal vai abrir a cápsula e vai ver que não tinha nada demais. Então é algo tipo. Ou tinha muito a ver, né? Ou tinha muito a ver. É muita irresponsabilidade. Eu acho que não tem a palavra que se define isso, é irresponsabilidade. No caso dele, né? Tudo bem. Essa dos 100 anos de família, de vacina, ou do próprio Pazuello, não, em tese não é para ter consequências, né? Mas quando ele vem e diz que um sistema eleitoral no qual os 590, 5.500 municípios estão envolvidos, né? Porque tivemos eleição ano passado, todo o nosso parlamento está envolvido, todo o poder executivo nacional está envolvido e vem o presidente da República ficar falando toda hora que não funciona, que rouba, que isso, que aquilo, e fala na hora de provar, não consegue provar, é algo delicado, delicado para os poderes aí, fica delicado Sem para dúvida. relações institucionais que a gente tem. E tem mais também, né, Luizinho? E As desmoraliza urnas. internacionalmente, é importante dizer isso, desmoraliza Exato. internacionalmente. Internacionalmente. É coisa de paizinho, vocês, ó. O presidente fala que não tem prova. E daí não acontece nada. E a turma Fica. bate palma para ele. Veja só, as urnas eletrônicas, elas não são interligadas à internet, à rede da internet, né? Então, para 5.500 e tantos mil municípios aí, que é de 5.580 municípios, parece que tem para o país, você imagine adulterar cada uma destas urnas. É só trouxa para acreditar que isso pode ser, sinceramente, é só, eu, na minha opinião, até, né, eu, na minha opinião, é só trouxa, desinformado para acreditar que os caras vão pegar 5.580 urnas e botar ah, não, põe o A, põe o B, põe o C, tira esse, põe aquele. Meu Deus do céu, é uma ignorância muito grande. E a gente tem que considerar, a gente que conhece o processo eleitoral e sabe que nem todos que participam do processo levam esse processo com lisura, então a gente sabe que tem, e muitos até réu confessos, né, quando são pegos pela Polícia Federal, vão parar nos tribunais, acabam confessando que praticaram o crime de compra de votos. Então, por que compraram? Por que não compraram logo a urna, né? Comprando voto das pessoas, É. dando cesta básica, dando, pagando Exatamente. luz, pagando gás. Comprar a urna, né? Então Mas essa legal. pessoa também foi enganada, compra direto de quem manda, né? Então, a Legal, legal. Polícia Federal tem atuado com muita energia no combate às fraudes nas eleições, nas fraudes daquilo que a gente conhece, de compra de voto, que isso já foi materializado inúmeras vezes no Brasil. Compra de O voto, Xuxo pode gás, até cesta acontecer, básica, essas coisas. viu, Luiz? O Xuxo pode até acontecer antes do cidadão botar o voto na urna. Xuxo, entre aspas, por exemplo, os partidos podem. Não, nós queremos eleger fulano e beltrano e ciclana, digamos assim, né? Isso aqui. Então, eles podem fazer um trabalho para beneficiar alguns candidatos do seu partido, as direções partidárias, em detrimento de outros, né? Por exemplo, né? Mas isso ainda é do jogo. Isso ainda é Sem do jogo. dúvida. Não, exatamente. É do jogo. Isso é do jogo. Por exemplo, questão financeira ajuda mais um do que outro, logística ajuda mais um do que outro. Aí ainda assim, tudo bem, faz parte do jogo. É assim mesmo que acontece, né? Mas é isso. Agora, ou partido para vamos comprar as urnas, então, para fulano e sicrano. Pronto, para quê? Ficar perdendo tempo Não, fazendo isso aí material gráfico, botando gente na rua, todas as grandes estruturas, pagando marqueteiro, se é só você comprar as urnas. Então, viu? são coisas que não fecham. Isso é verdade. Esquentamos os tamborins, só digo, já pensou se ele resolve colocar, não, 100 anos aí, sem poder pesquisar sobre a compra de vacinas aí. Pronto, Ah, 100 anos, ninguém pode ver mais nada. Mas é sem isso aí. anos, Nós não. esquentamos os tamborins e vamos para frente. Vamos lá, Vamos lá. então. Deixa eu ver aqui. Aloysio, sobre a questão do mapa da fome, antes eu quero passar aqui um vídeo
que você fez, eu quero, achei muito interessante, né? Quero ver se é esse aqui, papapá, que o Aloysio, deixa eu ver aqui, só um momentinho, Aloysio, tá? Só um momentinho aí. Desculpe. Tá sem som, Chico. Não tô ouvindo. Desliguei aqui porque eu estou procurando um lance aqui. Já volto. Já. Aguenta aí. Por... Ah, tá. Ana de Recife, a Ana de Fortaleza, o João do Rio de Janeiro, o que que nos uniu? Aí, galera, tudo tranquilo? Quero falar com você sobre algo muito importante, algo que uniu samba de cinco cidades diferentes nesse Brasil. Meu amigo Múcio de Brasília, a Adriana de Recife, a Ana de Fortaleza, o João do Rio de Janeiro, o que que nos uniu? O combate à pobreza. Pasmem, meus amigos e minhas amigas, tem um projeto aprovado de combate à pobreza desde 2004, sim, só falta regulamentar. Esse projeto é o projeto de renda básica. Ele garante condições mínimas de sobrevivência a cada brasileiro e brasileira que se encontram em estado de pobreza. Necessitamos da sua ajuda para se juntar a nós nesse grande movimento, nessa grande união que está tomando conta do Brasil. Precisamos do seu apoio. E para que isso faça a diferença, preciso que você acesse o link e faça a sua assinatura. Aí, ó. Então, Aloysio, esse aí é o vídeo que você gravou, né? Eu não consegui colocar a imagem aqui, né? Achei bastante interessante, né? Essa tua colocação, né? Mas antes disso, deixa eu ver aqui, ó. Em várias matérias publicadas aí, tanto na imprensa corporativa quanto na imprensa alternativa, no governo Bolsonaro, o Brasil voltou ao mapa da fome. Né? E seria possível você apontar aí, mesmo que aproximadamente, o número de brasileiros em estado de insegurança alimentar e também quais seriam as causas do retorno do Brasil ao mapa da fome? Bom, esse número, né, em função até dos institutos de pesquisas mais, né, públicos, oficiais, né? Ele gira em torno de 40 milhões, e esses institutos não estão funcionando, mas ele está em torno de 40 milhões de brasileiros, que estão aí abaixo da linha da pobreza. E o retorno, o principal retorno ao mapa da pobreza, sem sombra de dúvidas, é a pandemia. A situação já não estava, a econômica não estava favorável, é importante dizer isso, não era um céu de brigadeiros. E vem a pandemia e aí ficou muito pior. Ele já, o PIB de 2019, 2020, estava 1,1. Já foi um PIB muito fraco também, né? E isso reflete, foi antes da pandemia, o PIB, não estou dizendo aí o Brasil no mapa da fome, mas ele voltou. Por favor, continue. Sem dúvidas, né, Chico? O que que ocorre? Você tem um crescimento... nacional, ainda muito impulsionado pelo setor do campo, né? Ou seja, a questão da agricultura ainda é a principal força motriz
da nossa economia. Só que tem um porém, né? É, a agricultura brasileira é super moderna e rende para o país inúmeros dividendos positivos, porém a sua a geração de emprego, né, pelo menos a massificação dos empregos, não é tão grande, não é tão pujante como a indústria, né, ou a construção civil, né, que do dia para a noite você tem milhares, ou até, dependendo da situação, até milhões de pessoas empregadas em função de determinados incentivos aí governamentais. Então, o desemprego, né, que ele veio de uma forma maciça nos grandes centros urbanos, ele gerou, né, aumentou muito as mazelas no país. Pode verificar, isso é gritante, salta aos olhos, né, você andar com seu carro por aí, o número de pessoas no sinaleiro, morando nas ruas, sem contar categorias, então, que é importante a gente falar, que muitos entraram na linha de pobreza e pessoas que não eram pobres. E você vai encontrar ali, e eu quero falar aqui, né, eu também sou ator, a classe artística. A classe artística, ela sofreu, está sofrendo muito, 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 muito com a pandemia. Porque a gente vê aí o incêndio que teve ontem na Cinemateca, né? O descaso que esse governo tem com a área cultural. Então, foi aprovada a Lei Aldir Blanc no Congresso Nacional, mas esse dinheiro ainda não chegou, né, a quem deveria chegar. Muitos artistas do Brasil todo ainda sofrem por não ter nenhuma fonte de renda, nenhuma condição de remuneração. E artistas, eu digo, de todos os espectros, desde o cara que toca ali um bandolino no botequim até artistas plásticos, atores, o pessoal de bastidor, cinegrafista, figurinista, toda essa indústria cultural, essa indústria criativa, sofreu demais, né? Aí você entra o pessoal do entretenimento também, que tem sofrido, né? Garçons, cozinheiros, são pessoas que tinham uma condição, tinham um emprego, tinham uma renda, tinham uma condição estabelecida dentro da sociedade, economicamente falando, e agora não tem mais, né? E muitas das vezes não se enquadra para entrar na questão dos benefícios, porque ganhava mais, aí barra no imposto de renda, enfim. São pessoas que ficaram desprotegidas do auxílio emergencial, porque não se enquadram no processo. Quer ver? Deixa eu ler um pedaço do... Ficaram num limbo. E pequenos e médios empresários que fecharam também. Aloysio, só deixa eu ler um pedaço de uma matéria que eu peguei aqui dentro do site aqui da Carta Capital, né? Ó, com Bolsonaro, o Brasil voltou ao mapa da fome. Tudo bem. Ó, o Brasil voltou ao mapa da fome, a insegurança alimentar quase dobrou. Segundo a FAO, ONU e a OMS, para se ter noção da gravidade, entre 2018 e 2020, a fome atingiu 7 milhões e meio de brasileiros. Já em 2014... e 2016, esse número era bem menor, 3 milhões e 900 mil pessoas. Em um país arrasado pelo governo Bolsonaro, matéria da Carta Capital, a falta de renda atinge em cheio mais de 14 milhões de desempregados. Na nação que já celebrou a redução da miséria, falta até mesmo esperança em dias melhores. Já são 49 milhões e 600 mil pessoas, milhões de brasileiros, em situação de insegurança alimentar moderada ou grave. Desde o ano passado, a pandemia ajudou a agravar o cenário e tal, e por aí vai. Então, só para a gente fazer esse registro, né, que afinal saiu nas redes sociais, nos jornais, enfim, nos sites, enfim. Então, você estava falando aí que é um problema que vem atingindo mesmo a população gradativamente. Gradativamente. E quando você fala, né, e é um processo que ele é cíclico, né? Então, você tira a condição de renda econômica desses profissionais, pessoal do entretenimento, você tira o pessoal da economia criativa, os artistas, enfim, você tira eles do mercado de consumo. E, então, eles compravam pequenos negócios, essas coisas. O que vai acontecer? Automaticamente, como a gente está num período longo, a gente não está falando de um mês, dois meses, a gente está aí quase indo para dois anos,
estamos caminhando para 2 anos de crise, de fechamento e tudo mais, acontece que os pequenos comércios acabam fechando, porque eles não têm o suporte econômico das grandes redes, das grandes empresas, até condição de pedir empréstimo, eles não têm a mesma condição, acabam quebrando, fechando, demitindo, então vira uma roda, né? E contra essa roda, a renda básica, ela entra como um grande fomento. Você pega dinheiro, como foi feito com o auxílio emergencial, e coloca na mão dos brasileiros e brasileiras, né, que se encontram em situação de pobreza, e esse dinheiro se multiplica, né? É um crescimento exponencial. Você coloca um real, ele retorna em torno de 1,7, aproximadamente. Né, por Estado, porque ele gera a economia, é a roda da economia, é o cara que contrata, é o mercado que aumenta, enfim, é tudo. Então, quando você fala, não é simplesmente pensar, tá ajudando pessoa A ou pessoa B. Você, além de você estar auxiliando no combate à fome, que é algo emergencial, né, aquela história, tem que ensinar a pescar e tal, dar o peixe, essas coisas. Não, a pessoa tá com fome, o cara vai ficar. Isso é conversa, né? Quem não conhece um processo de emancipação social, que acha que tem que fazer a pessoa. É conversa da classe dominante, né? É. Que, né, essa mesmo, quem fala muito disso são os mesmos que recebem em torno de 300 bilhões em incentivos, né, isenções e etc. E a gente chega a escutar alguns economistas liberais, que aqui no Brasil existe um liberalismo meio esquisito, que fala que se não tiver incentivo tem que demitir. Né? Então não é um liberalismo mais ou menos, que só vale quando o incentivo não é para mim. Para mim, não. Para mim, tudo bem. Agora, para o outro, não. Tem que se virar. Aloysio, deixa eu compartilhar aqui. Eu procuro na internet, eu vejo. Esse projeto, ó, o Suplicy cobra aplicação da lei que institui renda mínima. É um projeto dele, né? Na audiência pública. É um projeto dele. Do Eduardo Suplicy, ele aprovou em janeiro de 2004 a lei número 10.835, proposta por Suplicy, e aprovada no Congresso, foi sancionada, instituindo a renda básica de cidadania. De acordo com a lei, todos os brasileiros e estrangeiros residentes há pelo menos 5 anos no país devem receber um benefício monetário suficiente para atender às despesas mínimas com alimentação, educação e saúde. O programa Bolsa Família é considerado pelo senador como um dos passos necessários para este objetivo, enfim. Né? Enfim. Mas é o seguinte, e foi um projeto dele e aprovado no governo Lula. Mas por que não foi regulamentado isso? Então, essa foi a nossa grande, né, luta, na qual nós fizemos essa petição. Né? Eu, como colocou ali no vídeo que você colocou, né, o áudio, o Múcio de Brasília, o João lá do Rio de Janeiro, tem a Adriana de Recife, a Ana lá de Fortaleza, nós fizemos essa petição no intuito para quê? Primeiro para vigiar. Por que vigiar? É uma vigília aí. Porque o Tribunal, né, o Supremo Tribunal Federal, determinou que o governo federal, de alguma forma, regulamentasse essa legislação até 2022. Então, o tal auxílio emergencial que o Bolsonaro está, né, falando, deve até, dizem que pode ser que anuncie hoje, com valor maior, etc., também espera-se que venha a atender a essa demanda. Né? Só que o Supremo entendeu, né, e eu entendo que com sabedoria, que esse benefício da renda básica, ele não deve atingir todo mundo, né? Porque a renda básica, o modelo romântico dela é todo mundo, todo brasileiro receberia um adicional de R$178, seria isso. Então, vai ser só para as pessoas que estão em situação de pobreza ou extrema pobreza. Quem vive per capita com menos de R$178, que ganharia ou irá ganhar esse complemento. Então, em função dessa ação já do Supremo Tribunal Federal, né, que nós resolvemos fazer essa manifestação para que realmente venha a ser cumprido, né, em virtude de
inúmeros brasileiros que não se enquadram nos critérios do CAD único. Isso que, não, que tem que ser observado. Né? Como disse aí, toda uma categoria na área artística que não se enquadra. É. Deixa eu fazer colocar uma pergunta aqui, Luiz. Ó, o Irineu Pedro Pasto. Olá, tudo bem? Tudo bem, Irineu? E você, tranquilo? Ele pergunta, quem tirou o emprego das pessoas? Foi o governo federal ou os governadores e prefeitos? Ele pergunta. Irineu, ninguém tira nada de ninguém. Você tem que entender que o processo da sociedade, ele é vivo. Ela acontece de uma forma, né, em função da conjuntura. Você tem uma conjuntura econômica que já não vinha bem. Aí você tem uma pandemia que vai fechando os mercados consumidores mundo afora. E o mercado consumidor, como o brasileiro, que infelizmente, né, tem uma natureza um pouco mais frágil, ele tende a sofrer um impacto muito maior dessa pandemia. Aí o que ocorre? Primeira coisa, nós vivemos um sistema federativo. Quem determina as ações econômicas é o governo central. Não é governador de estado, não é prefeito. Se fosse dessa forma, talvez... Não, aí é uma discussão muito ampla, mas não é. Quem dita as ações de política econômica e de desenvolvimento econômico no país são os governos federais, independente de quem ocupe o espaço, para o bem ou para o mal. Então, o que ocorre, o que a gente tem que discutir? O governo federal poderia, sim, ter sido mais incisivo no combate à crise econômica. Por exemplo, ter estendido o auxílio emergencial, não ter feito esse delta que ele fez aí de 3-4 meses, sabendo que a pandemia não acabou. Não sei qual é a intenção, se for proposital ou não. Se ele fizer essa extensão, o déficit econômico que nós aprofundamos agora nesse primeiro semestre, especialmente de 2021, seria menor. E reitero, não adianta a gente trazer ou pegar o CAGED. Ah, o CAGED está com números positivos, mas só o CAGED você só pega o mercado formal, não pega o mercado informal. Ah, pegar que a economia está crescendo. A economia está crescendo. O cadastro geral de empregados e desempregados. Para esclarecer. Porque daí, quando entra alguém, você tem que informar o CAGED. Quando sai alguém, você informa o CAGED. Então, o saldo está positivo. Só que você esquece todo mundo que é informal. Todo mundo que é informal, todo mundo que trabalha no mercado paralelo não entra no CAGED. E é uma massa significativa no Brasil. Não tem como você ignorar isso do ponto de vista econômico. Você está falando de uma população aí de 15, 20 milhões de pessoas. É muita gente. São países. É um mercado consumidor muito grande. Então, não dá para você falar, ah, não, sou informal, não vou falar, porque o impacto deles na economia é muito grande. Então, o que acontece? A gente vai avaliar, mas eu vi no jornal que melhorou. Melhorou por quê? Você tem o setor, né, de commodities, que é o agronegócio, especificamente, que ele está indo bem, só que ele não gera tanto emprego. Então, a questão urbana ainda está deficitária. Aí, se você vai falar assim, ah, então a culpa é do governo? Eu digo assim, o governo é quem é o responsável pelas ações de combater essa deficiência. Não é prefeito, não é vereador, não é governador, não é deputado estadual. É o governo federal. Governo federal. Que tem essa prerrogativa. Os outros entes da federação podem fazer alguma coisa, mas é muito pequeno. Para ficar mais entendível até, claro, você explicou muito bem, muito legal. É a mesma coisa, por exemplo, o salário de vereador aumenta lá um tanto, mas é tudo baseado o quê? No salário, né, dos deputados federais, deputados estaduais e tal. É lá de cima que vem a ordem, é uma cascata, né? É, o efeito cascata. Mas é quem tem o poder de decidir, né? A política econômica, né? É o governo federal, não é os outros. Perfeito, perfeito. Aloysio, então é o seguinte, ó. Eu estava pesquisando também, né, que a viabilização da renda básica, ou Bolsa Família, como Bolsa Família, eles traduzem, eles têm um retorno positivo na economia. Segundo o IPEA, né, a cada
um real gasto com o Bolsa Família, o retorno é de 1,78 ao PIB, ao produto interno bruto, né? Então, esses incentivos que muita gente, às vezes, conta, não, fica ajudando sem vergonha, não sei o quê, bababá, não é, é uma forma até de ajudar aquelas pessoas que precisam e aquecer a economia, não é? Sem sombra de dúvidas. E é importante deixar muito claro que inúmeros setores econômicos do Brasil recebem incentivos, inclusive o setor agrícola, que é um dos que mais recebe. Esse ano aí são centenas de milhões de reais. Né, de bilhões de reais, aliás. As federações também de indústria. Não, todo mundo recebe. Todo mundo recebe. Só que não se fala nisso, né? Não, ninguém fala que eles recebem. As fiestas da vida. Tanto que o Guedes, isso aí tem que se fazer justiça, falou que ia fazer, mas não fez. Que ia tirar os benefícios. Não fez, não tirou. Então, mas só que você pega, vai mexer com uma federação dessa, os caras são organizados, os caras fazem lobby, os caras pegam o avião, pegam o jatinho, vão pro Congresso, pressiona deputado. Agora, você vai falar com o trabalhador, o cara que vende, tem uma lojinha de capa de celular, o cara não tem para quem recorrer para pedir lobby para ele. Viu, Aloysio? Esses presidentes de federações, integrantes de federações, os donos da economia, os rentistas, vamos supor, também. Ah, eles vão lá, protestam, pressionam o deputado. Agora vai a classe trabalhadora lá pressionar, leva a cacete da polícia. Não tem. As ferramentas de pressão são importantes, são legítimas, não estou falando que é ilegítimo o que eles fazem, é ilegítimo, só que acaba tendo mais força do que a população, né? Nesse momento, especialmente nesse momento que a população necessita de um apoio. Bem, beleza, tá aqui. Então, só vou ler o que disse aqui o... Opa, deixa eu ver aqui se eu consigo... Aqui, ó, o Irineu Passos fala, não concordo. Não vamos tapar o sol com a peneira. Quem acabou com os empregos foram governadores e prefeitos. Pronto, é a opinião dele, né? É a opinião dele, né? Não tem problema, é a opinião dele. Ele não concorda, beleza pura. Por isso que esse canal aqui é um canal... Esse canal aqui é um canal democrático. É um canal que... Né, dá oportunidade aí para as pessoas se manifestarem, etc, etc. Claro. Deixa eu ver aqui que não está querendo voltar, voltou, tá? Mas continuando o nosso bate-papo aí, deixa eu ver aqui. Aloysio, o MDB, vamos passar agora aqui para as eleições do MDB, que nós estamos mais de meia hora no programa. O MDB realizou eleições aí nesse último sábado, dia 31, elegeu um novo grupo aí para comandar o partido no estado do Paraná. O resultado, exatamente. O resultado causou a desfiliação do ex-governador e ex-senador Roberto Requião. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre essa eleição, né? E quais os projetos desse novo grupo aí para o futuro do MDB no Paraná? Bom, Chicão, é importante deixar muito claro que todo o processo aconteceu com a maior lisura, foi um processo democrático, né? Os filiados, os delegados de todo o Paraná que decidiram e optaram, né, para essa chapa, para esse novo diretório, que ganhou o processo eleitoral com mais de 70% dos votos. É uma proposta participativa, liderada pelo deputado estadual Anibele Neto, com o intuito de aproximar o MDB das bases, ou seja, dos municípios, levar o partido para os municípios, com um projeto definido, que é aumentar a bancada de deputados federais, aumentar a bancada de deputados estaduais, e, claro, dentro do processo de estruturação do partido, lá no ano que vem, a gente avaliar se participamos do pleito com candidaturas majoritárias ou não. Mas, num primeiro momento, é essa aproximação do partido, das bases, né, buscar antigos companheiros. Né, faço aqui a menção do Renato Ardur, que volta na figura ocupando espaço na vice-presidência. Renato Ardur, um grande líder histórico dentro do partido. O intuito dessa chapa é realmente aglutinar os grandes MDBistas, os velhos MDBistas, os novos MDBistas, pessoas que querem conhecer o MDB, adentrar o MDB, né? Não é um partido de porta aberta, né? Claro,
com princípios, com valores, respeitando o nosso programa, nosso estatuto e com o projeto do Paraná. É lamentável, né, que hoje o ex-governador Roberto Requião, que uma liderança histórica do nosso partido, tenha se afastado em virtude da derrota que sofreu na convenção do último sábado. Né? Isso aí todos nós lamentamos. Aloísio, aí é isso que eu queria perguntar. Se a saída do ex-governador Roberto Requião, olha, após 40 anos de luta e militância, né, ele abre uma lacuna para outros nomes virem ou assumirem posições dentro do MDB, e o partido no estado do Paraná, ele com esse novo grupo, ele vai seguir mesmo os rumos rumos diferentes em relação às ideias progressistas do Roberto Requião, ou continuará na mesma linha, dando talvez fazendo uma revisão em alguma coisa? O partido, né, como eu te disse, então, ele vai ouvir as bases do partido, ou seja, como eu disse, os municípios, ele vai se voltar para os municípios nesse processo de reconstrução partidária. E desse processo, não é as ideias, mas vai ter um retorno desse processo, desse encontro, né, que a direção vai até as cidades, municípios, vem esse retorno. E desse retorno a gente vai formular a questão nos termos de ação, né, até porque nós temos que acompanhar as deliberações da direção nacional, especialmente falando da questão do pleito nacional, né? Nós não somos uma ilha, nós temos essa verticalização e temos que observar isso, ver o que o partido orienta, né? Se tivermos candidatura própria, evidentemente que o partido estará irmanado com a candidatura nacional, mas o processo de construção do partido, ele vai se dar de forma natural. E se dizer assim, né, porque o partido, o MDB é um partido muito plural, né, ele tem as mais diversas correntes políticas dentro dos seus quadros, mas dentro do debate democrático os pontos de vista serão explanados e vence aquele que tiver a melhor argumentação. Então não vejo se vai mais progressista ou se fica mais liberal, mais ao centro. Eu acho que a gente continua nessa pegada, né? Ele tem uma pegada no Paraná, que é em prol daqueles que precisam de governo, e entendo que isso não deve mudar. Legal, deixa eu ver aqui, quem mais aqui, José Dias, tá com um delay aqui muito, eu tô chamando, colocando aqui a participação e tá demorando para entrar. Aí, ó, viu? Boa noite, Chicão e Aloysio, José Dias. Um grande abraço para você. Obrigado pela Boa presença. Boa noite. Obrigadão aí. Deixa eu ver aqui, Aloysio. Aloysio, você estava falando aí que pode ser que fique mais liberal, pode ser que não, pode ser que continue, etc, etc. Mas eu tenho aqui vou pôr um link aqui, e vou perguntar antes de pôr o link. Esse novo MDB, ele pretende mesmo se aliar ao grupo do governador Ratinho Júnior, do PSDB, do PSD, perdão, PSD, e do presidente Jair Bolsonaro, conforme aponta Requião em algumas publicações aí em meios de comunicação da imprensa paranaense. Eu vou até colocar aqui, uma delas, que não dá para pegar um monte, que senão vai muito tempo, né? Mas eu pego uma dela aqui, ó. Ó, tá aqui. Vamos ver se ela vai ali, tá demorando. Você vê, não tá indo, caramba. Mas ela já vai. Foi aí. Ó, do Paraná Total, Portal, Paraná Portal, perdão. Roberto Requião perde prévias internas e deixa a MDB. Ó, tá aqui, dia 31 de agosto, por Jorge Souza. Daí diz aqui, ó, ex-governador do Paraná, Roberto Requião, anunciou neste sábado passado, dia 31, que o MDB, após perder as prévias internas do partido para deputado estadual Anibele Neto e o deputado federal Sérgio Souza.
Riquelme se candidatou à presidência do MDB no Paraná com a bandeira de oposição aos governos Ratinho, Júnior e Jair Bolsonaro. Mas a eleição conseguiu, ele conseguiu apenas 35 dos votos entre os delegados estaduais do partido. Dessa forma, a Libelle Neto, enfim, ganhou, deve manter o partido integrado na chapa de Ratinho Júnior ao governo do Paraná e, em primeiro momento, apoiar a reeleição do presidente Jair Bolsonaro. Está aqui, ó. Essa aqui está no Paraná Portal. O que, que você teria a falar sobre isso? Bom, primeiro que não existe uma discussão nesse sentido, até porque o processo eleitoral é no próximo ano. Não tem. Isso, maioria, se você for verificar todas essas notícias, a fonte é a mesma, né? Que é do ex-governador. É, tanto que, se o Requião tivesse ficado no partido e quisesse fazer o processo, né? Porque a convenção é ano que vem. Ninguém negou isso a ele. Ele que impôs, ou fica o presidente, ou eu saio. Então, é ele que fala que está alinhado com Bolsonaro, que está alinhado com Ratinho Júnior. Não tem nenhum alinhamento institucional nesse sentido, né? Então, o que a gente pode dizer? Nós temos diálogos com as forças políticas do Paraná. Agora, não tem nada, nenhum pré-requisito nesse sentido. E, como eu disse, o processo dentro do partido é democrático. O partido vai se reestruturar, vai formar sua base, se fortalecer. Não tem essa questão tácita de que perdi, foram... Não, inclusive nós temos uma pré-candidata que é a senadora Simone Tebet, né, que está sendo aí apontada pelo partido, né, algo que eu acho particularmente, aí é uma opinião do Aloysio, muito difícil o partido nacionalmente fechar institucionalmente com a reeleição do presidente da República. Eu acho muito difícil. Okay. Mas em política a gente não pode cravar, mas eu acho muito difícil. Então, é isso, né? Sempre existe o mas. Nossa intenção é essa e tal, mas existe o mas. Não, política é isso mesmo, essa é a dinâmica dela. Então, assim, como eu disse, e aqui no Paraná, se o senador Roberto Riquião, ele tinha, como qualquer outro filiado, todo o direito de começar a rodar o Estado e fazer campanha para ser candidato ao governo. Isso não, em nenhum momento a direção que assumiu hoje foi a público dizer que ele não teria esse direito. Então, fora isso, é ele que diz que já está certo o jogo. Perfeito, deixa eu ver aqui, Ari Lima de Almeida está por aqui, o Luiz Carlos Heleno e a Maria Helena Somavila também está por aí, e outras pessoas que estão lá no outro, na página, o Misael Caetano, Nelson Giovenardi também está conosco aí, né? Deixa eu ver aqui quem mais, aqui tem mais gente sempre que aparece depois, porque você viu... às vezes, vem perguntas, mas elas entram depois de um certo tempo e a gente não vê aqui ao vivo. É um delay muito interessante, aí, muito demorado esse delay. Mas, Aloysio, nós chegamos ao final do nosso bate-papo, estamos com quase 50 minutos. Você vê como passa, né? Eu deixo passa, voa. Exato, eu deixo aqui um espaço para as suas considerações finais. Aí, uma boa noite. Eu quero agradecer, Chico, mais uma vez a oportunidade de poder estar conversando com você, né, essa conversa franca, aberta, tranquila, sobre o nosso Brasil, sobre o nosso Paraná, que eu acho que é isso que falta, né, uma conversa tranquila, com maturidade, né, sobre os problemas da nossa nação, que não são poucos, infelizmente, mas tem sim que ser discutidos e apontar soluções, né? Nós colocamos aí a questão da renda básica como uma solução para aumentar o número de empregos e, principalmente, tirar uma situação muito difícil inúmeros brasileiros e brasileiras que vivem uma crise muito pesada neste momento. Então, agradeço a você e a todos que nos acompanharam até agora. Legal, Aloysio, agradeço também novamente você ter aceitado o convite, né? E
O canal aqui está sempre aberto, inclusive para as pessoas que foram citadas aí, o canal aqui está sempre aberto. E agradeço também a participação de todos que nos assistiram ao vivo e vocês aí que irão nos assistir em off, ou estão nos assistindo em off, ou vão nos assistir após. E depois eu subo esse programa para o YouTube, para o LinkedIn, enfim, para o Twitter e tal. Valeu, Luiz, um grande abraço para você e até a próxima, meu amigo. Até mais. Boa noite. Tchau, tchau.